Qual o preço, amigo, de uma vaca, dessa vaca, hein? Ué, 5.800. É. Aqui você vai conferindo, Feira do Gado de Venturosa, 5.800. Essa maravilha aí, você vai vendo uma grande procedência, né? Vaca boa, mostra, olha como tá o ubre aí. Vaca excelente. Então você vai vendo, acompanhando ali um tourinho pequenininho, filhote. Aí você vai vendo a procedência do animal. Então tá aí confirmado para você. Valeu. Breve a gente se encontra por aqui. Vanaldo Soares, oficial. Amigão, obrigado pela gentileza de informação. Boa venda, bom dia. Satisfação. Aí você vai só ficando espiando, mostrando também nessa dimensão para você. Curta, comente, compartilhe. Mostrar também. Olha, os pequenininhos aqui, aguardando aí as mamães, provavelmente estão lá na feira comercializadas e eles aguardando por aqui, né? Vamos mostrar esse detalhe também para você. Aqui é assim, Vanaldo Soares oficial, não perde espaço nem detalhe, mostrando com toda exclusividade da Feira do Gado de Venturosa. A gente vai se deslocando para pegar. Muito bem, estou aqui da Feira do Gado de Venturosa. E olha, já me deparando com uma maravilha, hein? Qual o preço dessa vaca, hein? Rapaz, não sei não, o dono dela saiu. Mas vamos mostrar, daqui a pouquinho vamos ver se a gente encontra o dono aqui, a representação, para poder citar os preços. Aqui estamos vendo mais bezerros. Não é sua não. Deixa eu só registrar aqui. O pessoal pede para praticamente ver de perto, então vamos mostrar esses detalhes. Uma vaca com uma boa aparência. Me parece que acompanhando esse filhinho aqui, a corda está mesmo com a mesma espessura, o mesmo modelo. Aqui, deixa eu ver também, é um bezerro, né? Vou mostrá-la de frente aqui para você. Só aguardando o proprietário aqui para a gente ver o dono. Qual? O que é isso aí? Como o rapaz saiu? A gente confere daqui a pouquinho. Essas duas joias aí? É 1.800. 1.800. Que você vai vendo, tem um maior do que o outro. Isso aparelha, mas para vender individual, por exemplo, se eu quiser comprar esse garrote aqui, eu vou dizer bezerro, mas já é um garrotinho, né? Já está praticamente com um desenvolvimento. Qual o preço dele aqui? Só assim, ele individual, vamos dizer assim. Assim, eu peço 900. 900. E aí você vai conferindo aí com a gente. Veja que é um animal de procedência. Muita raça, né? Mas qual a raça desse animal, hein? Temos aí uma aparência com girolando, né? Um negócio meio parecido, um mestiço aí. Algumas raças misturadas, né? Eu também não sou muito bem da raça do gado, mas a gente com um especialista perto, você desenrola, né? Estão conferindo também por aqui. Então valeu, amigão, boas vendas. Uma satisfação imensa sempre encontrá-lo por aqui. Obrigado aí pela gentileza de nos receber. E é isso aí que eu sempre agradeço a você e a todos que sempre me recebe bem, mostra, tem aquela boa vontade de fazer parte. A gente sabe, a gente sente essa participação. Valeu. Breve a gente se encontra por aqui. Aqui você vai vendo outra maravilha, uma vaca boa. Procedência, qualidade. Amigão, qual o preço de uma vaca dessa, hein? 6 mil reais. Você vai conferindo aqui na Feira do Gado de Venturosa, que maravilha. Agora você vê também a procedência, né? Olha a procedência. Imagem com toda essa exclusividade, da forma que você pede. A gente vai filmando, mostrando de todos os lados. É um animal, ou seja, uma vaca de comércio para o criatório, para a sua fazenda. Você vai vendo que é um animal que praticamente tem uma genética top. Feira do Gado de Venturosa é sempre assim. Em breve a gente se encontra por aqui. Também tem um cavalo, não sei se é à venda, né? Mas eu acho que não. Mas Feira do Gado de Venturosa é assim, se tem vaca, também tem boi, se tem boi, também tem bezerro, tem cavalo, tem vaqueiro,
Tem negociantes, eu também estou por aqui. Olha, vamos embora, né? Tempo aqui é sempre corrida. Aqui a gente já mostra também com toda essa exclusividade. Isso aqui tem cara de girolandos, viu? Mas você vê que maravilha. Qual o preço desses bezerros, hein? Não tem aqui ainda a representação. Olha, vamos passando, mostrando também. Hoje tem muito garrote. A feira tá bonita. Olha, bem desenhada. Amigão, qual o preço aqui dessa junta de bezerros, hein? 1.200. E aqui a gente vai conferindo para você de todos os ângulos. É importante mostrar com todos os detalhes, porque o público aí que está nos seguindo também está pedindo. E eu gosto de obedecer mesmo, mostrar do jeito que o povo quer. E aí você vai vendo duas joias, já acompanhou o preço. Olha que detalhe aí para você. Amigo, quer deixar telefone? Só na feira mesmo? Muito bem, obrigado aí pela gentileza de nos receber, de nos dar também essas informações. Valeu, boa venda. Um bom dia também para o senhor. Eita, pisei aqui na lama, mas vamos embora. E aqui a gente vai pegando mais imagens. Tem os animais ali também. Olha, deixa eu ver direito aqui, porque a gente quando olha de longe, né? E aí a gente vai vendo. Quer comprar, né? Qual o preço, amigão? Me dê 2.000 conto nele. Olha que maravilha, hein? O senhor quer? Eu tô mostrando aqui para o pessoal. Muita gente tá acompanhando com a gente, mas é top, viu? É top. Aqui o negócio aqui é. E o preço aqui dessas maravilhas aí? Esse aqui é 1.500, é pra dar. Aqui agora ninguém quer. Valor tem cavalo, agora o e é? Acabou. Vamos conferindo. Valeu, amigão. Obrigadão pelas informações, pela gentileza. Bem-humorado. Feira do Gado de Venturosa é sempre assim, né? Essa galera boa mostrando pra gente aí esses animais e também participando. Valeu, um bom dia para o senhor, muito obrigado. Dando sequência aqui, a gente vai também vendo esses animais. Amigo, qual o preço desses bezerros, hein? Dessas joias aqui? 700. E aí, para você que quer também levar para seu criatório, você sabe que é de crescimento, você que tem aí sua capineira, fez silo, se preparou. Olha que maravilhas, hein? Três joias para você. Aqui na Feira do Gado de Venturosa. Amigão, satisfação aí, viu? Por sempre nos conceder as informações. E aqui eu quero deixar também o endereço do nosso canal. Se puder também compartilhar, mandar aí pra galera. A gente sempre tá por aqui. Então aí você vai vendo aí com toda essa exclusividade. Hoje a garrotada tá forte, é muito garrote. Olha, a feira hoje tá bonita. Aqui também tem esse... Mas qual... Amigo, quem é o representante? Sabe você? Como é que tá o preço aqui? A partir de 1.000. Mas a partir de 1.000, eu queria saber só aqui agora, o de 1.000. Essa bezerra aqui. Chega pro negócio, olha aí. Para o seu criatório, animal de crescimento. Você que tem campineira aí. Você que tem também o seu criatório em qualquer ponto do município, da região, do estado, do Brasil. Mas aí você vai vendo que são os animais bons, né? Para o criatório, né? E o de 1.000, esse maior aqui? 1.500. Olha, tá vendo aí que maravilha, 1.500. Vamos só registrando ele também. Porque você tem que saber desses detalhes. Vanaldo Soares Oficial, agora é assim, a gente tá mostrando para você. Olha aí, 1.500. Esse garrote. E esse aqui, amigo, como é que... E esse aqui, o preço dele? 1.100. Aqui você vai vendo essa variação de preços, mas também vai vendo de tamanho. Só falta um pra gente perguntar. E essa joia aqui? 950. Então você vai acompanhando. Muito boa. E essa aqui é uma bezerra. É uma bezerra pra você colocar no seu criatório. Chega pro negócio. Feira de Gado de Venturosa é sempre assim, obrigado aí, amigão. Obrigado, boas vendas, bom dia. Uma satisfação imensa nos receber aqui, viu? Aqui a gente vai vendo mais garrote, mais um bezerro na feira. Amigo, qual o preço desse bezerro, hein? 600. 600, e aqui vamos mostrando com toda essa exclusividade. Chega pro negócio, Feira do Gado de Venturosa. Ronaldo Soares Oficial, aqui no YouTube. Amigo, obrigado. Bom dia, boas vendas, boa venda.
R$7.000. Olha que maravilha. Vamos mostrando para você na feira do gado de Venturosa. Só acompanhando. Você que está sempre. Olha aí, R$7.000. Vem pro negócio, vem pro negócio. Pobre dela, olha aí. Estão se deslocando já para o embarque. Mas a gente vai acompanhando. Mas vale a pena, hein? Então tá aí. Para você, obrigado. Vamos seguindo por aqui. Procurando o nosso amigo também para rever. Tá aí. E aí, meu amigo? 3.000 conto essa vaca. Vamos acompanhando aqui, olha. Vamos registrando de todos os lados. R$3.000. O valor citado. Vamos ver se a gente vem para esse outro lado aqui também. Para mostrar para você. Então tá aí. Em todos os ângulos. Vamos mostrar de frente também. Para você que sempre está nos acompanhando. Breve a gente se encontra por aqui. E a gente está vendo um boi desse outro lado. No outro lado também tem outro animal. Que tem uma vaca. Que praticamente está até vazando leite ali. Mostra-se uma vaca de uma certa procedência para você aí. Não resta dúvida pelas suas imagens. A gente não está com o dono ainda para a gente informar o preço, mas vamos mostrar aqui, já que estou passando. Está aí mostrando para você da forma que você pediu. Que satisfação imensa. Daqui a pouquinho a gente volta. Compartilhe, comente. Vanaldo Soares Oficial é o nosso canal. Muito bem, aqui já a gente vai vendo que hoje tem bastante gado, vaca, novilha. Vai lá com o seu João da Cruz hoje. Ele que não perde também a feira do gado de Venturosa. E essa vaca aqui, seu João, qual é o preço dela, hein? 1.200. Só vou mostrar aqui mais de perto. Você vai vendo com toda essa exclusividade. Feira do gado de Venturosa é sempre assim. Aí já foi informado por João da Cruz. Seu João da Cruz hoje tá nervoso. Ele tá nervoso mesmo. Tá com... Ele tá... tomou café hoje não. Desde cedo que eu tô brigando mais lá. Que é, velho? É, tem jeito não. Gente boa, seu João da Cruz, viu? A gente tá vendo aí? A gente tá, eu quero só pegar mais alguns detalhes. Confirmado aí pro seu João da Cruz. Assim você vai de frente também. E essa garrotada aqui, qual é o preço dela, hein? A de lá é 1.400. E essa, a de lá é 1.400 e essa aqui? Sim, essa pretinha aqui. R$1.000. Então tá aí. Palavras de João da Cruz. Vanaldo Soares mostrando aqui para você. Vanaldo Soares Oficial é o nosso canal. Curta, compartilhe, inscreva-se. Então, João, satisfação tê-lo aqui, né? É todo meu. Olha, e agora vamos pegar uma imagem do senhor, porque assim, o senhor faz questão de mandar aquele alô pra galera, né? É bom mandar. Então, seja bem-vindo, viu? Se eu já fui pobre, eu não tenho lembrança. Se fui rico, me roubaram. Se passei fome, foi dormir. Acordado, não. Olha aí, tá vendo? Então aí já é uma poesia, viu? Eu pensei que a senhora é vendedor de gado, mas é poeta também, né? É, tirando o eita, seu João da Cruz, foi uma satisfação. Boa venda, bom dia para o senhor. Valeu, amigão. Breve a gente se encontra por aqui. Vamos lá. Feira do Gado de Venturosa, amigão, qual o preço dessas maravilhas aqui, hein? Qual o preço dessas maravilhas? 1.300, Feira do Gado de Venturosa é assim. Com todos os detalhes, Vanaldo Soares Oficial. Esse aqui é seu também, essa? E esse aqui, essa? 2.500 a pareia. E aí a gente vai mostrando pra você também. De outros ângulos. É uma pareia de garrotas, né? É bezerra essa aqui. Olha aí, tá vendo? Que maravilha, hein? Muito bom aí pra você. Para o seu criatório, Feira do Gado de Venturosa é sempre assim. Acompanhando esses detalhes.
Quer deixar telefone, só na feira mesmo, amigo? Na feira mesmo. Muito obrigado, aqui é o endereço do nosso canal. Depois, se puder compartilhar, mandar pra galera, fica à vontade. Breve a gente se encontra por aqui. Ô, amigo, qual o preço aqui dessas joias, hein? R$1.500. Aqui você vai vendo um garrote bonito. Para você criar, vem pro negócio. Aqui a gente vai vendo. E esse aqui, qual o preço dele? R$1.502. Amigão, satisfação, obrigado aí pela gentileza. Não vou me aproximar muito para não estressar os animais. Boas vendas, bom dia. Quer deixar o telefone aqui ou você na feira mesmo? Então valeu, obrigado. Feira do gado de Venturosa é sempre assim. Já checando aqui o nosso amigo que sempre gosta de mandar aí um alô pra galera, né? Qual o preço aqui? Olha, duas bezerras. É um casal aqui, né? É um casal. E o preço desse casal, hein? R$1.500 é o preço do casal. Mas vamos checando aqui de todas as partes. Feira do gado de Venturosa, sempre no capricho. Aqui você vai vendo bem de pertinho. Olha aí, meu patrão, filma aí. Estamos deixando aqui naquela especificidade de informação que você sempre busca. Aqui nós temos mais dois. Duas máquinas aí. E aí o preço dessas duas máquinas aqui? R$650. E ninguém quer dado. Feira do gado de Venturosa é sempre assim, olha que legal, hein? Ninguém quer dado. Mas olha, não diga isso não que aparece gente ligeira aqui. É melhor você estar calado. Essa promoção sua aí tá 100%, né? Gratuita, olha, não converse muito não, que já tem gente olhando aí, ó, uma galera aí, ó. Olha aí, já chegou alguém por aí. O Pernambucano sofre, sofre. Olha, eu vou mandar um abraço. Vai ver a rainha lá. Obrigado. Breve a gente se encontra por aqui. Quer deixar o telefone da feira, amigo? Quer não, quer não. Então valeu. Obrigado. Compartilhe lá, viu? Manda pra galera. Feira do gado de Venturosa, aqui a gente vai mostrando essas joias. Eu tava observando que só tem bezerras aqui. Aquela garrota, vamos filmar essa aqui, autorizada aqui pelo nosso amigo. E aí ele vai. E aí, amigo, qual é o preço dela, hein? E o preço dela aqui? Dessa bezerra. Olha aqui. Desse bezerro, 1.100. Vamos aguardando um amigo aqui para também falar um pouco das bezerras. Aqui nós já temos outra representatividade. Também a 750 aqui. Ah, quer dizer que tá aqui. Muito bem, então tá aí. Peguei a informação aqui, 750. E aí você vai, já vende essas joias, venha pro negócio, Feira do Gado de Venturosa. Olha, tem toda essa variação. Breve a gente se encontra por aqui. Quer deixar, amigo, o telefone na feira ou só comigo? Muito bem, valeu. Breve a gente se encontra por aqui. R$1.000.000 em dólar com o meu em dívida. É o Zé Maria Barateiro aqui. Zé Maria Barateiro, como é que tá o movimento? Muito bem, que satisfação, hein? É que satisfação. Como é que tá o preço do... Como é que tá o preço do boi hoje? O boi hoje é o seguinte, é mole. É de 230 para trás, 240 é assim. Muito bem. Ô, amigão, e como é que tá o preço do porco? O porco é 160 arroba. 160. Deu aquela osciladazinha, mas ficou por chorinho, ali. Tem um chorinho. Ainda tem aquele cochichado. É, tem um cochichado, é verdade. Tá certo. Tem um chorinho. E o bode aí, o preço do bode hoje no comércio? R$25. R$23, R$24. É sempre naquela tabela também, né? E aí a gente tem que se comprar por mais perto de dinheiro, né? Acaba não mata, né? Ó, tava filmando o boi ali. Tá filmando o boi. Muito bem. Então valeu, Zé Maria. Obrigadão aí pelas informações. Zé Maria Barateiro, viu? Olha o Zé Maria Barateiro aqui, tá toda feira aqui na Feira do Gado de Venturosa. É, ele mesmo. Tá registrado por aqui, valeu Zé Maria, bom dia. Que satisfação. Zé Maria Barateiro. Breve a gente se encontra por aqui. O preço dele, hein? A porca. A porca? Eita, olha. Que legal, né? Então vamos registrar de todos os lados. Aqui assim eu tô deixando um registro mais completo, porque o próprio seguidor exigiu, né?
deixar bem, deixar todos os detalhes exclusivos, então vamos. Ali até pra criar também, né, rapaz? A boa tá aqui. Não, já tá vendo aqui, a raça é top mesmo, viu? Eu vou até mostrar de todos os lados. E aqui é feira do gado de Venturosa, que tem porco, tem também ovelha, cabra, bode, gado aqui, tem uma praticamente uma variação de animais. Tá aí, você vai. Quantas arrubas tem uma porca dessa? Tem mais de 5 arrubas. Mais, né? De 5 arrubas. É o preço total dela sem desconto. Tem um chorinho. Ainda tem um chorinho ainda. Tem um chorinho ainda. Então, satisfação. Obrigado pela gentileza. Boa venda, bom dia. Obrigado. Breve a gente se encontra por aqui. Hoje tem porco novo. E qual é o preço do porco novo hoje, hein? Tá de 200 reais. Olha aí, você vai conferindo essas joias aqui à venda. 200, 250, segundo a informação. 150 também, tem preço aqui para todo mundo. Então você vai só conferindo aí, porque os grandes, né? É claro, o preço tem que ser bem mais sofisticativo, né? Mas a gente tá vendo aqui que existe uma variação. Olha, isso foi animais top, viu? Para você criar mesmo, olha que legal. Então, só agradecendo aqui a senhora aí pelas informações. Quer deixar o telefone? 9629-9479. Pode repetir novamente? 9629-9479. Muito bem, registrado aqui no nosso sistema. Você que está nos acompanhando já tem toda a convicção do que está acontecendo. Feira do Gado de Venturosa é sempre assim. A gente acompanhando também. Porco, bode, galinha quando tem. Até galinha essa semana a gente. Ah, na semana passada, aliás. A gente levou pra galera. Então, muito obrigado. Por gente, pela gentileza de nos receber. Breve a gente se encontra por aqui. Um abraço a todos, hein? Falando com o nosso amigo, porque tem ovelha aqui. Olha, não é à disposição de vendas. E a gente tá só agradecendo a você que sempre tem nos acompanhado. Amigo, como é que tá o preço aqui dessa galera aqui? 300 uma pela outra. Agora a gente tá vendo que é um animal de engorda, de crescimento, mas de qualidade para o seu criatório. Olha que legal, hein? Vamos filmar aqui de todos os lados. A galera quer ver. Então tá aí. Não vamos deixar nenhum detalhe para trás, todos apresentados. Amigão, quer deixar algum telefone? Só na feira mesmo. Só na feira mesmo. Então aqui, que satisfação. Vamos só recapitulando novamente. Boas vendas, bom dia, obrigadão. A gente vai vendo mais animais. Olha que coleção de cabras aqui, espetacular. Qual o preço aqui, amigo, dessas cabras, hein? Como é que tá o preço dessas joias aqui? É minha não. Vamos registrando. É, amigão, como é que tá aqui o preço, hein? É dele ali. Diga lá, diga. Ô, rapaz, tu tá por aqui também, hein? É desse rapaz, ele comprou a 270. A 270, mas são umas joias, hein? Pra criar aqui. Olha, boa de comércio, né? Legal, hein? Então eu quero agradecer aí. Valeu, amigão. Satisfação imensa. Feira do Gado de Venturosa é sempre assim. A gente mostra essas maravilhas. Olha, detalhe, hein? Aí tá pra você. Oh, desculpa aí, amigo. Mais aqui. E essa ovelha aqui, amigo? Essa borreguinha, qual é o preço dela, hein? 270, uma joia, viu? Então tá aí, você acompanhando. Muito obrigado pelas informações. E aqui, amigão, como é que tá essa seleção aqui? O negócio aqui é puro de baixo, né? Espetacular, exatamente. De 300 acima aí, ó. De 300 acima. Olha, e essa ovelha aqui, ó. Qual preço dela? 400. Essa preta. Essa já tá vendida? Muito bem. Mas R$500. É que a gente já tá vendo. Mojadinha. Animais para criatório. E essa pequenininha aqui que tá do outro lado, hein? É um carnê de 350. Olha aí. A gente tá vendo mais detalhes, deixa eu ver aqui se tem mais outra. Essa aqui, qual o preço dela aí? 320. É a variação de preço mesmo, viu? Olha, vamos registrando mais para você que tá nos acompanhando, que satisfação imensa. Obrigadão, boas vendas, bom dia.
E também por nos receber aqui, conceder nossas imagens para o grande público. Olha aí que maravilha, hein? Vem, vem, chega pra cá, chega pro negócio. Breve a gente se encontra por aqui. Pronto, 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 estamos aqui. Olha que legal. Mais ovelhas, aí já a gente tá vendo aqui. Qual o preço desse molho todinho, hein? 2.000. 2.000. Então tá aí. Já no nosso sistema, mandado para você que está nos acompanhando, Feira de Venturosa, é sempre assim, porque a gente vai com todos os detalhes, levando todas essas maravilhas aí para você. Vem pro negócio, vem pro negócio, aqui é assim, tem comércio. E se for individual? Você falou o pacote todo, mas agora a gente quer saber, por exemplo, se eu quiser comprar essa aqui, olha, deixa eu mostrar aqui, mas se eu quiser comprar essa aqui, qual o preço dela? 450 com borrego. 450 com borrego. Ah, tem um borreguinho também acompanhando, né? Vamos mostrar aqui essa maravilha. Que legal, né? E o preço dessa aqui, ó? 350. 350 é um preço todo diferenciado, mas é isso mesmo, né? Quando aqui tá acompanhando uma parceria, né? Isso. Olha aí o preço dessa maior aqui. 450. Também tá acompanhando. Esse é o borreguinho dela, hein? É não, é dessa outra. É dessa outra. É. Muito bem, mas é uma joia, viu? Então, para criatório aqui, animais de qualidade. Olha assim, Venturosa, ou seja, Feira do Gado de Venturosa, a gente encontra essas maravilhas, encontra porco, bode e essas ovelhas, a gente sabe que são destaques. Então quero agradecer a você pelo compartilhamento, você que deixa seu comentário, satisfação imensa, Vanaldo Soares Oficial. Amigo, vai, quer deixar telefone por aqui, só na feira mesmo? Só na feira. Valeu, amigo, brigadão. Valeu. Agradecendo a gentileza, boas vendas, viu, bom dia. Obrigado. Satisfação sempre. Vê-lo por aqui, valeu. Aqui a gente vai vendo mais porcos aqui, olha, estão de carro, né? Procurando aqui saber quem é o representante também dessa porcada. Vamos aguardar mais um pouco, pegar mais alguns preços por ali, daqui a pouco a gente volta, aqui a gente não para. Vanaldo Soares Oficial é o nosso canal. E aí tá convidado a inscrever-se, deixar seu comentário, compartilhar. Olha, mandar pra galera, sempre é uma satisfação ter a sua participação em nossos vídeos, em nossos canais. Muito obrigado a todos que estiverem, né, que estão aí, sempre nos dando aquela força. Em breve a gente se encontra por aqui, vamos girar mais, vamos girar mais. E aqui a gente já vai vendo ovelhas. Amigo, qual o preço de uma ovelha dessa, hein? Então vamos registrar aqui, tá na feira de Venturosa. Amigão, e o preço aqui? É uma cabra? Muito bem. O preço, hein? R$400. Preço dessa joia, você vai conferindo. Boa pra criar. Olha, pra tudo, exatamente. Aí que é uma raça topada. E para você que me exigiu também levar essas qualidades para os vídeos, para que você acompanhe, venha a Feira de Venturosa, tá aí. Obrigado a todos vocês que sempre têm acompanhado. A nossa participante Fabiana, que fez também essa solicitação. Então tá aí, vamos filmar de todos os ângulos. Você que gosta de criar animal de procedência. Breve a gente se encontra por aqui. Amigão, quer deixar algum telefone? Só na feira mesmo? Brigadão. Breve a gente se encontra por aqui com muito mais. E qual o preço? É 800 a pedida. 800, é grande, né? É grande, tem o daqui, ó. Muito bem, quantas arrobas tem um porco desse aí? Tem 6, 7 arrobas. 6, 7 arrobas, é? Que legal. Então vamos. E esse aqui? Vamos. Aqui também é grande, eu tô perto do porco aqui, já tô pensando que a minha perna não tá muito em segurança, né? E esse aqui, quantas arrobas tem? Tá reposando, né? Tá, tem 9 arrobas. 9 arrobas. Qual o preço da arroba do porco hoje, hein? Isso é 800 conto. É. Mas o preço da arroba mesmo que começa? 150. Ficou naquela média, né? É. Então vamos aqui, só conferindo aqui pra você novamente. Feira de Venturosa, Feira do Gado de Venturosa, você sabe que tem porco, bode, ovelha, e aqui tá tendo esses registros. Valeu, breve a gente se encontra por aqui. Ah, me quer deixar algum telefone ou só na feira mesmo? Eu só na feira. Então valeu, obrigadão, viu? Satisfação imensa.